Alô, terceiro ano, ó nós aqui outra vez. Hoje a prof preparou um experimento para mostrar para vocês como ocorre o tratamento da água numa estação de tratamento. Peguei água suja, joguei ela por uma peneira, coloquei aqui e daí eu vou acrescentar cal nessa água, vou dar uma mexida, vou precisar um pouquinho mais de água, porque eu calculei errada a quantidade aqui. Aí ela vai passar para esse tanque, que é essa água aqui veio do rio. Aí eu acrescentei cal, aí ela vem para um outro tanque onde vai ocorrer a floculação. O que, que é a floculação? Ela vai aglutinar as sujeiras maiores e essas sujeiras maiores vão começa a ir para o fundo do recipiente e depois que foi para o fundo, já vai ficar com menos sujeira, aí a gente vai para a decantação. Na decantação, as outras sujeirinhas formam flocos e vão depositar no fundo e aí a água já vai ficando um pouquinho mais limpinha, né? Aí quando chegar aqui na decantação, a gente também coloca mais um sulfato de alumínio para ajudar também a clarear mais essa aguinha. Dá uma mexida. Misturar bem. Aí ela já dá uma clareadinha, forma mais flocos. Esses flocos vão depositar no fundo desse tanque. E quando a gente for filtrar, já vai para o filtro a água um pouquinho mais limpa. E aí na filtração é que acaba por limpar direitinho a água. É só que a gente precisa esperar um pouquinho para a sujeira assentar no fundo. Mas vocês podem ir observando, ó, que aqui já tá ficando uma aguinha mais limpinha um pouquinho. Já não tá tão suja como a primeira que nós pegamos, que fizemos a captação do rio. Chegando aqui, como o nosso filtro é bem alto, então nós vamos ter que tirar a água para poder filtrá-la. No nosso filtro temos pedras, temos argila expandida e agora nós vamos colocar a água decantada. Vou cortar aqui. Olha como ela já saiu bem mais clarinha, tá vendo? Olha a diferença entre a água que nós captamos e a água já pronta e filtrada. Mas essa água é uma água potável, apesar de estar clarinha, ela está própria para ser consumida? Não. Ela está limpa, mas para ser consumida, ela tem que ser
tratada. Como é que vamos tratá-la? Vocês já sabem que o cloro mata os agentes, que as bactérias, os vírus, os fungos. Então, tem que pôr cloro nela também, porque é o cloro que vai fazer com que essa água fique completamente potável. E o flúor a gente coloca depois, por quê? Que o flúor é para prevenir a cárie nas crianças, depois que sai a dentição, até 12 anos, é muito importante que tenha flúor na água para prevenir a cárie dentária na infância. Bom, por hoje é isso que nós tínhamos para dizer para vocês. E na próxima semana teremos novidades. Beijos, beijos. Tchau. Ah, pessoal, toda vez eu esqueço. Não deixa de dar um joinha aí, pôr uma like para agradar a prof. Eu amo vocês. Tchau. Aí, pessoal, ó, uma dica da prof. Em alguns lugares, em alguns países do mundo, as pessoas utilizam um método de purificação da água para matar os micro-organismos e as bactérias, que se chama método SODES, tá? Então, esse método, eles pegam uma água que está filtrada, sabe que está limpa, mas não está purificada, coloca uma garrafa PET ou qualquer garrafa transparente, deixa no sol durante um dia todo e aí essa água vai ser purificada e vai se tornar uma água potável. Então é uma maneira bem simples também de se conseguir uma água própria para ser bebida. Beijo, tchau!